Ximena Osório traz as informações do Núcleo de Jornalismo. Oi, Ximena, boa tarde. Boa tarde, Pucci, a todos que assistem ao Jornal da Clube. O Enem, Exame Nacional do Ensino Médio, foi realizado neste fim de semana em todo o Brasil. Em Ribeirão, os dias de prova podem representar uma vaga na universidade para muitos candidatos. Em todo o país, foram mais de 7 milhões e meio de inscritos, estudantes recém-saídos do ensino médio ou até com a idade já avançada. Para muitos, a avaliação representa o sonho do ensino superior. É o caso de Lois. Há 4 anos, ela faz cursinho e presta o Enem. O objetivo é a medicina em uma faculdade pública. E ela sabe o quanto o caminho é difícil. Eu estou um bom tempo tentando, mas não pode desistir. Se é um sonho mesmo, a gente corre atrás. Tem força. Qual nota você espera aqui? Eu espero esse ano mais de 800. Há também quem aproveitou a oportunidade e se preparou para o futuro. É o caso desta estudante de 15 anos que ainda está no primeiro ano do ensino médio. Ela se inscreveu como trainee e a mãe dela, que é psicóloga, sabe bem da importância deste treinamento. Eu acho importante prepará-la, né, para testar conhecimento, inclusive emocionalmente, né, que é um estresse muito grande passar por uma situação dessa, tão competitiva. E então é uma forma de preparar para quando ela realmente tiver que enfrentar essa batalha, né, esse desafio para valer. E pelo jeito, Luísa tirou a prova de letra. Eu achei, assim, uma prova mais conteudista. Falaram que esse ano foi mais conteudista, mas eu achei meio tranquila para mim, assim, mas para treinar tá bom. Ao meio-dia, os portões das escolas se abriram. Tiveram aqueles que preferiram não correr o risco de chegar atrasado e perder a prova. Foi o que fez este técnico de automação, que chegou 2 horas antes do fechamento dos portões. Aos 23 anos, ele prestou o Enem pela primeira vez e almeja uma vaga na faculdade para se formar em engenharia mecânica. E se prevenir é sempre bom, não é, Luiz? Fim de semana, o ônibus ele demora 1 hora mais ou menos para passar lá no meu bairro, de 1 e 1 hora. Então eu preferi chegar mais cedo para não ter o risco de depois não conseguir fazer a prova, né? Chegar atrasado e não conseguir fazer a prova. Os últimos 5 minutos até o fechamento dos portões foi de tensão. Teve gente que teve que correr. A 1 hora da tarde, ninguém mais podia entrar. Pelo menos na escola estadual Otoniel Mota, ninguém perdeu a prova por conta de atraso. A polícia militar reforçou a ronda, mas nenhuma confusão foi registrada.